O Vector Equilibrium, ou cuboctaedro, é o padrão geométrico pelo qual a natureza transforma a energia em matéria. É a estrutura interior a qual o fluxo torus se encaixa e se equilibra. É o esqueleto da energia toroidal, o esqueleto da energia do eletromagnetismo. Possui 8 faces triangulares e 6 quadradas, consistindo na forma intermediária entre um cubo e um octaedro, daí a origem do nome cuboctaedro. O cubo e o octaedro são duais entre si, ou seja, os vértices de um encontram os centros das faces do outro. Todos os seus ângulos internos formam 60 graus. Pode ser construído com 8 tetaedros e 3 octaedros. A soma total dos ângulos internos desses sólidos platônicos resultam em 10.080 graus, que é igual à soma do diâmetro da Terra. Além disso, existem 10.080 minutos em uma semana. Tem 12 vértices idênticos, formados pelo encontro de 2 triângulos e 2 quadrados e 24 arestas idênticas, cada uma separando um triângulo de um quadrado. O cuboctaedro, ou Vector Equilibrium, funciona como um campo de força perfeitamente equilibrado, com 12 linhas de energia, os vetores, de força e comprimento iguais saindo dos seus vértices. Esses vetores representam a energia de atração e repulsão, como se pode sentir com um ímã, e estabilizam-se em seu centro, como 12 aros em uma roda. É a única forma geométrica onde todas as forças são iguais e equilibradas. É possível fractalizar ou estender o Vector Equilibrium infinitamente para fora, a partir do seu ponto central, produzindo o que chamamos de a matriz isotrópica de vetores. A matriz do espaço-tempo da flor da vida, que é a matriz da realidade visível. Buckminster Fuller foi o que descobriu essa incrível geometria. Em seu livro Synergetics, ele disse: "O Vector Equilibrium é a verdadeira referência zero da matemática energética, a fase zero da integridade conceitual inerente às assimetrias positivas e negativas que propagam os diferenciais da consciência." O Vector Equilibrium é a geometria do equilíbrio perfeito. É a geometria de harmonia entre as polaridades energéticas. É onde todos os vórtices do universo entram em harmonia com a natureza. É na harmonia do vetor de equilíbrio que se cria a luz. É na luz que se encontra o equilíbrio de toda a realidade. É onde a iluminação das esferas acontece. É a prova viva da iluminação harmônica da inteligência universal.